maldito coronavírus que vês aparecer. Anda pelo mundo inteiro, tanto mal anda a fazer. Vou escolar. Que é isto? Aqui no lar, no frio, neste cantinho escondido, caminhamos calmos, bem dispostos, assim levamos a vida. Nós fazemos a vida igual com os nossos trabalhos a fazer. Nós temos uma excelente equipa, nós que nos sabe dizer. Enquanto tudo bem, mas com a ajuda de Deus tudo vai passar. E lá de si embora e nós vamos ficar. E agora, o que é que gritamos? Tudo. Tudo. Um, dois, três. Tudo vai ficar bem. Novamente. Tudo vai ficar bem.